Bom dia, pessoal. Espero que esteja tudo bem com vocês, que a paz de Deus seja sobre a tua vida neste dia. Gente, estamos aí com mais um vídeo. Estamos aqui hoje para mostrar, né, a segunda etapa da estufa, né? Aquele dia a gente mostrou a primeira parte aí. Para quem não me conhece, sou Michele Brito, aqui de Baiti, Paraná. Gente, vamos mostrar aí para vocês hoje tudo, né, o jeito que nós fizemos, né? Aquele dia mostramos a primeira parte, como fizemos todos os buracos, o palanque. E hoje eu quero mostrar para vocês, pessoal, né? Esticamos aí os arames, todos os arames, como que nós fizemos, né? Vocês vão vendo no vídeo aí que a gente vai mostrar. Vocês vão acompanhando aí certinho o processo, tá? Como que foi feito, que a gente esticou, esticamos na máquina, né? Ou por que que eu disse para vocês que o ferrinho do humor tinha que ser uma coisa bem resistente? Porque os três arames, pessoal, que passa em cima, né, da cabeça do palanque, ele desceu aqui, tá bom? A gente esticou na máquina, né? Esticamos na máquina. É, vocês podem, depois vocês vão aí ver também que depois que a gente esticou o arame, pessoal, tivemos que embonecar toda a cabeça do palanque para não ter perigo de rasgar a lona, né? A gente bonecou com prático, tá bom? É, muitos detalhes, vocês podem ver que é muito detalhe na estufa. Vocês podem dar uma analisada, né? Ver como que ficou os arame aí, bem esticadinho, pessoal, bem firme, para não ter perigo, né? De soltar. E o que que a gente ia fazendo? Ia esticando o arame, né? Ia esticando o arame, esse arame aqui, ele dá a volta ali, desce lá. E o da cabeça do palanque, ele é coxado lá em cima. Grampeado, bem grampeado, tá bom? Esticado, todo esticadinho, bem esticado. E a gente vai atendendo, né, os palanques, conforme a gente vai fazendo, vai vendo se vai ficando na linha reta, bem certinho, para não ficar fora. Por quê? Porque aquela lona, na hora da cobertura, pessoal, ela tem que passar. Vocês podem ver aí, ó, ela tem que passar bem passado para cá, para a telinha ficar de baixo, tá bom, pessoal? Tem que ser uma coisa bem feita, tem que sobrar a lona. Por quê? Por isso que nós fizemos o palanque aqui, 3,15, né, de distanciamento, porque a lona é 4 metros. Então nós fizemos 3,15 de distanciamento, um palanque do outro, tá bom? Descendo, né? Então, pessoal, eu quero mostrar para vocês também a telinha, né? Então, ó, vocês podem ver, né? A gente coloca a telinha para não entrar borboleta, não entrar, né, bichinho, assim, praga dentro da estufa, né? Daí ela vai lá em cima, pessoal. Ela vai também grampeada lá em cima. Depois a gente vem, passa o arame por fora. O arame aqui na altura de 80 centímetros, viu? E depois que a gente colocou a telinha, a gente enterrou, pessoal. A gente cavou ali, né? Fizemos uma vala de fora a fora e enterramos a telinha junto com a lona. Pessoal, uma coisa que eu queria deixar falar dos arames, né? Que a gente esticou os três arames. Um arame ele vai por cima da lona, viu, pessoal? É o arame da calha que a gente fala, tá bom? Que é o arame da calha. Esse arame aqui também, ó, vocês podem ver aqui, né? No meio ele vai de fora a fora até lá, todo esticado na máquina, pessoal. Tudo bem esticadinho, tá bom? É bem, né, reforçado para não ter perigo de, assim, né, de ceder. Ó, uma coisa que eu quero falar para vocês, pessoal. Depois que ponhamos a telinha, esticamos esse arame aqui também na máquina, né? 80 centímetros de altura. E daí a gente pegou e colocamos, pessoal, ó, a buchinha, tá? De prático, e para grampear, para não rasgar, né, a lona nem a telinha, tá bom? E por que que a gente deixou a saia inteira? Porque aqui, pessoal, na região do Paraná, ainda, na região de Baiti, está meio frio ainda. E daí a gente ventando, né? A gente daí entrava muito vento dentro da estufa. O que que a gente fez? A gente deixou a lona com a altura mesmo de 2,20, né? 2,20. E quando esquentar muito, o que que a gente vai fazer? Vai descer a lona, pessoal, abaixar a lona, né? E quando chegar a época do inverno de novo, a gente sobe, tá bom? A gente fez assim por causa para ficar melhor lá dentro, né? Mais quente, tá bom? Porque no frio, a gente sabe que no frio às vezes as verduras ela demora mais, né, para evoluir. Então, gente, agora eu queria falar um pouquinho da cobertura, né? O dia que a gente cobriu. É, vocês vão ver aí no vídeo, né? A gente passando uma corda. Ela tem 100 metros, pessoal. Ela tem 100 metros. Por quê? Porque daí a gente esticava 50 e deixava 50 sobrando, tá? Pra não ter que estar tirando a corda de cima do palanque, né? E a lona, como eu falei pra vocês, né? A lona a gente ponhou aí, ponhou lá. É, algumas pessoas iam soltando, outro ia puxando, outros iam, né, puxando pra cá com a.
assim, para não sair da cabeceira do pau, vocês podem observar, gente, ó, por que que nós fizemos com 3,15 e a lona tem 4 metros. Vocês podem ver que tá bem transpassada. Uma lona tem que ser bem transpassada em cima da outra. Por quê? Para não correr o risco, pessoal, de ficar curto aqui, né? De ficar pouco espaço e entrar vento dentro da estufa, tá bom? E vocês viram aí também que, né, foi bastante gente para ajudar nesse dia, porque é bem complicado, gente. Tem que fazer bastante força, né? Porque a lona tem que ficar bem esticada para poder não, assim, ela tem que esticar bem para quando chover, essa água ela tem que, né, ela não pode ficar em cima empoçada, tá bom? Empoçada da lona. E daí, pessoal, depois que terminamos de cobrir, né? Igual eu falei para vocês, aquele arame da calha, esticamos, que ele fica por cima da lona, esticamos lá na máquina, certinho, esticamos tudo no dia, porque tem que esticar no dia, pessoal, para não deixar, né? Porque Deus livre, se der um vento, pode levantar a lona e rasgar. E depois que viemos fazendo? Viemos, pessoal, esticando aqui, ó. Esse, pode ver, esse arame aqui da calha, ele é amarrado nesse outro arame que passa por dentro. Por quê? Porque tem que ficar a caída, pessoal. É onde a água vai correr. Por isso que eu disse para vocês que tem que ficar caído, tá? Ela tem que a água bater aqui e parar lá, né? E daí aqui foi feito, nem mostrei para vocês aí, a gente, o dia que a gente tava fazendo, tava eu, meu esposo, meu filho, né? Amarrando isso aqui, tem que fazer muita força. Esse arame ele tem que subir bem, né, para poder não ficar assim a lona erguida. Então, gente, graças a Deus, né? Depois de coberto tudo certinho aí, terminamos. Agora já foi calcareado a terra aqui, tá? Já foi calcareado. Aplicamos o fósforo. E agora só vamos esperar aí o Tobata, né? Pra gente poder estar levantando o canteiro, tá bom? E eu vou mostrando pra vocês certinho, porque depois tem a parte da irrigação, né? Que a gente vai fazer, a parte da irrigação certinha. O dia que a gente foi, né, fazer os canteiros, quero mostrar tudo certinho pra vocês, viu? Né, você que tem interesse aí de mexer com a estufa, né? É, nós acreditamos aí que em nome de Jesus vai dar tudo certo, né? Então a gente tem que ir trabalhando, vamos lutando e vamos vencendo, né, pessoal? Pessoal, já aplicamos também esse adubo aqui, é o 43010, né? E já tá tudo aplicado, graças a Deus. Agora é só vir com o Tobata mesmo e terminar. Então, pessoal, você que tem gostado desse vídeo aí, né? Se inscreva no nosso canal, se você não é inscrito, tá bom? Deixa seu like aí. Sempre vamos estar com vídeos novos aí no canal, tá bom, pessoal? Muita coisa aí sobre o sítio, né? Muita coisa aí sobre o gado, sobre tudo aí. A gente vai estar passando para vocês, beleza? Deus abençoe a todos. Tenha um dia abençoado em nome de Jesus. E até o próximo vídeo. Um abraço, pessoal.